Gente, hoje a gente não tem muito tempo. Bem-vindos ao nosso canal. Bem-vindos, gente. Se inscreve, curte, comenta, compartilha. A gente já tá falando assim rapidinho mesmo pra vocês, porque hoje a Edna chegou. Ela tá, gente. Tá que tá, gente. Muito exigente. Muito demais. A gente tá na correria aqui, hein? Se inscreve, curte. Ai, Andréia. Ai, ela tá vindo, gente. Ai, vamos. Gente, ela quer que a gente faça tudo correndo, com muita pressa. Então, a gente vai lá, tá bom? E vamos abrir nossa caixa. O mundo do quê? É mundo do quê? O mundo do quê? O mundo do quê? Olá, meninas. Tati, Déia, tudo bem? Como vai? Muito bem, olha, deixa eu fazer as minhas exigências, tá bom? Eu quero 20 toalhas brancas no banheiro, tá bom? Pra eu enxugar o meu suor. Quero ar-condicionado pra ficar bem fresquinha. Ai, eu quero 20 mil canetas. Sim, eu adoro fazer as minhas entrevistas com canetas todas coloridas. De preferência, aquelas com neon, Agora vamos, que estão me chamando no estúdio B. Tá bom? Vamos. Muito obrigada. Eu sei. Eu sei que eu sou demais. Não é possível que aqui é o estúdio B. Não é possível que aqui é esse lugar que eu vou fazer entrevista. E as minhas exigências? Olha aqui, pedi uma caneta neon e olha o que veio. É um absurdo. Eu, diretamente, Edna Like, que veio diretamente de Hollywood, tem que passar por tudo isso. Cadê o convidado? Olha aqui, barulho de carro. Como que vai sair essa entrevista? Que absurdo. Cadê o convidado? Vinheta! Estamos aqui diretamente ao meu talk show Edna Like entrevista este convidado um tanto que peculiar. Ele já está morto há mais de 100 anos. É brasileiro. Nasceu em Natal, Rio Grande do Norte. Com vocês, Luiz da Câmara Cascudo. Ô, dona Égua, prazer. Edna, você tá boa? Peraí. Como vai? Sou brasileira, dona Edna, beijo. Não, eu não dou beijo. O que é esta coisa tão peculiar em seu colo? Eu gostaria de deixar pro final, pode? É mesmo? Sim, é uma surpresa. Surpresa? Interessante. Me deixou interessada. Vamos lá. Então você... Eu ouvi dizer assim que você é péssimo em matemática. Ai, dona isso? Edna, eu ia mal na escola, mas a senhora sabe como que é, né? Eu era bom em outras coisas. Eu escrevia, eu gostava de falar muito, escrever bastante, falava sobre várias histórias. Eu escrevo história, sabe? Escrevo muitas histórias, sabe? Você quer saber todas as histórias? Não precisa. Eu gosto de falar, né, Olha, eu descobri também que o senhor era muito conhecido na sua cidade e as pessoas entregavam as cartas na sua casa. Como que era isso? Porque lá na minha cidade, sabe, dona Edna, lá em Natal, não tinha ninguém nem número na casa. Sim. Então eu chegava lá e falava, cadê a casa do Cascudo? E lá ia todo mundo, batia na porta e entregava a carta. Você quer saber como que eles entregavam a carta? Então eles iam lá na porta, eles entregavam a carta. Batia na porta. Ai, cale-se, você me deixa... Nossa, o senhor fala muito. Me dá onde veio esse nome Cascudo? Era porque o senhor não tomava banho? Vem de uma família que não toma banho? Se não voltar pra cá, infelizmente. Que deselegante. Totalmente deselegante. Nós estávamos... Ai, desculpa. E o senhor ouvia muitas histórias. Então o senhor é uma pessoa muito paciente para escrever. Mas estou vendo que o senhor fala muito, não é mesmo? Imagina, fala pouco. Então como faz para ouvir as histórias das pessoas? Então eu parava, ouvia, escrevia. A senhora sabe que eu escrevi mais de 150 livros. 150 Imagina quantas livros. histórias eu não tive que pegar. Então você quer saber todas? A primeira foi... Mas como o senhor fazia? O senhor fala muito. Como? Como para parar e escrever as histórias das pessoas? O segredo está aqui, dona Edna. O que é isso? O que é isso? Eu andava com o meu bloquinho pra cima e pra baixo, no braço do meu braço. Olha, e não ficava fedidinho esse caderninho? Por exemplo, eu encontrava uma história boa, já tava com o meu bloquinho, eu já ia lá e já escrevia a história. Ah, esqueci. Jogo rápido. Comigo é tudo jogo rápido. Seu signo? Ai, meu signo é Capricórnio. Capricórnio. Nossa, eu sempre tenho entrevistado de Capricórnio. Nós somos ótimos. Muito falante, não é mesmo? Gosta de dormir quando? Eu gosto de dormir bem cedo, às 6 da tarde, depois
Ai, é gostoso na sopa. Amo. Filme preferido? Ai, Mazzaropi. Não. Não é da minha época também, mas eu andei vendo depois. Ah, então tá bom. E fruta? Que fruta você mais gosta? Ai, dona Edna, chegou o momento. Ah, é mesmo? A fruta que eu mais gosto é jaca. Jaca? Mas o que é isso? É peculiar ao Brasil? Eu trouxe pra senhora levar no avião, na sua mala, lá pra Hollywood, essa pequena lembrancinha. Mas o que é isso? Uma Isso jaca. pica, meu... Ai! É uma fruta típica. Como eu vou levar isso no avião, meu senhor? E ela tem um cheirinho um pouco estranho, forte. É uma vamos dizer delícia. Assim. É mesmo? Essa é a lembrancinha que eu trouxe. É uma lembrancinha? Muito obrigada. Eu vou agradecer porque eu sou bem educada, não é mesmo? Vinheta! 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 Oi, gente. Ai, oi, olha que legal que a gente tem aqui hoje. A gente vai ensinar pra vocês a fazer, ai que legal, o livrinho, o caderninho, onde o Câmara Cascudo andava com ele na mão pra anotar todas as histórias. Gente, é demais. Daí você pode pôr o lápis assim atrás da orelha, No né? bolso. Prender no cabelo. Tem Ou gente que prende o cabelo, né? no cabelo, no bolso. E como ele andava, e você tem um desse do seu lado, qualquer história que algum amigo conte, um avô, uma mãe, você pode escrever Anotar. e vai virar uma história. Ou até uma história que você quiser, enfim, escrever aqui, você. Qualquer ideia, você coloca Você aqui. coloca aqui, vamos ensinar? Pra isso você vai precisar, olha, cada uma de nós aqui tá com 3 folhas de papel sulfite, ou também você pode chamar de A4, esse papel, tá? Aí você pega Temos o papel. as fitas, você pode pegar a fita, a cor que você quiser. Pode ser aquelas que você tem que veio em algum presente, Sim, que você também, tem em casa. é. Tesoura. E um furador. Se não tiver o furador, você pode furar com a tesourinha também. Você vai pegar, vai dobrar no meio. Aqui no meio. Dobrou? Dobrou? Sim. Olha que legal. Aí ele vai ficar assim, com essa marquinha. Uma marquinha. Aqui. Aí na marquinha você vai cortar. Hora de cortar no mundo do quê? A gente vai fazer um caderninho desse tamanho, mas você podia fazer menorzinho também, né? Pode fazer menor também? Pode, Tati? pode cortar mais uma vez até se quiser. O meu vai ficar desse tamanho. Né? Olha, o meu caderninho ele vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 folhas. Nossa, o meu vai ter bastante, gente. Vai porque ele é Porque eu pequenininho. diminui bem. Vai virar um bloquinho. Você Vou cortou? cortar. Não, vou cortar. O meu vai ficar assim, tá? Desse tamanho. Eu gosto de grande. E o meu vai ficar bem pequenininho. Ah, ficou bonitinho, ficou um bloquinho. Cabe na boca. Aí Cortei colocou, meio torto, mas tudo bem. juntou. Aí você vai pegar o furador e vai fazer o furinho aqui nas folhas. Deixa eu ver se eu consigo fazer todos De uma vez, né? Esse furador, ele é pequenininho. Pronto, vou furar. Vai furar. Furou. Foi? Agora eu quero ver o meu. O meu tem Quer muita que eu fure folha. pra você? Ó. Não, duas Não, vai partes. ter que dividir Duas duas partes. partes. Nosso furador é pequeno, gente. Força. Furou. Deixa eu lá. Ó, furou. Direitinho. Aí tá com furinho, não tá, gente? Você vai pegar a fitinha, a cor que você quiser. Vai passar no furinho. A fitinha. Ó, vai passando assim no furinho. Passa no furinho. Ó, você pode usar a mesma fitinha pra passar nos dois. Ou usar uma fitinha pra cada. Eu, como gosto de lacinho, Tá. deixa eu só dar o lacinho e eu já mostro. O meu vai Só ser dar o lacinho. Como eu amarelo. gosto de lacinho, eu vou passar em um. Ai, que bonitinho. Ó, que fofo. Fica um assim. E agora eu vou passar nesse outro aqui. O meu, te eu peço- coloquei assim, gente. Eu pus num furinho, num buraquinho. Tá vendo? Já encaixei no outro, como se fosse amarrar tênis. Eu amarro de uma vez só. Dá pra fazer assim também. Ó, o Olha meu aqui. ficou assim. Ficou bonitinho. Ó, aí Dá uma você vai cortada. ter o seu caderninho de anotações pra anotar as histórias. Eu sempre escrevo. Eu tenho várias histórias pra contar, Tati. Ó, não é fofo. Depois você vai anotar minhas histórias? Posso anotar pra gente contar aqui no canal o que você acha. É legal. Olha aqui, ficou bom? Mas ficou fofo o seu pequenininho. Ficou, né? Faz a sua casa e conta pra gente como é que ficou, que fitinha usou. Que fitinha, que cor de fitinha. Cor usou. Ai, gente, vocês podem colocar adesivos aqui na frente. Ai, pode pintar, né? Pode fazer, cada um faz do seu jeito. Gente, olha aqui. Vamos escrever, Tati? Vamos. Caderninho do Câmara Cascudo. Câmara Cascudo. Vamos colher as histórias das pessoas? Conta Vamos. pra gente. Conta. Tá, gente, se inscreve. Ó, a gente se vê no próximo vídeo, hein? Sim, hein? Aqui no Mundo do Quê? Qual é o Mundo próximo do Quê? episódio, editor? Era uma vez um sapateiro que morava numa casa que ficava numa esquininha de uma rua que ficava bem perto de uma cidade. Só tinha essa casa naquela rua. Era a única casa ali naquela esquina. Só que um dia, de repente, chegou na casa dele o guarda. Seu sapateiro, eu tenho uma notícia muito grave pra
realidade. E que notícia é essa, seu sapateiro? A guerra começou.